Muito trabalho coletivo. Amor é Juliana Paulo Santos Lima. O importante na batalha é a coragem para participar. Você, se possível, e liga a mostrar. A mensagem do meu irmão da é: não vi a chamada do objetivo do mundo. Quando é o objetivo do mundo, pode ser bem. Estou estimando para competir somente comigo. Ultrapassar meus limites, vencer meus medos, lutar contra meus defeitos. Superar dificuldades, correr em busca dos meus objetivos. E tudo isso já me ocupa muito tempo. Gostaria de chamar a atenção aqui as pessoas que estão presentes, que a banda do Pedro Ribeiro, na verdade, é um projeto muito ousado de gestão, Sandra, porque ele não tinha um instrumento sequer, não tinha. A escola, dentro dos seus próprios recursos, adquiriu alguns instrumentos e algumas bandas estavam desativadas, bandas particulares, é lógico. A escola está preparando um uniforme para 7 de setembro, inclusive vai alugar e tomar emprestado do colégio Cerqueira. Os meninos do Pedro é uma coisa gostosa que chega lá, eles têm uma motivação muito grande. Eles compraram as peles, eles fizeram a reforma do material, eles querem estar presente. É uma banda que, quando ela entrar na avenida, ou quando ela entrar nessa quadra, eu gostaria que todos aplaudissem de pé. Porque ser estudante, enfrentar todo mundo com suas roupas aqui, enfrentar esse momento de bandas que estão vivendo outro momento, e eles começando com esse orgulho que você só vê no aluno da escola pública. Porque banda é de escola pública, e escola pública, ela é a maioria de periferia. E ninguém chega à periferia. E para abrir contagem para essa banda, peço a todos que se levante, que ama a guitarra. Desde aquele pessoal do Navarro que começou naquele desfile lá no Engomadeira. Se lembra que você não tinha uniforme? O pessoal do Caribé, peço que se levante para honrar aqueles que um dia poderão ser um de nós. Vamos aplaudir com a salva de palmas. E se tiver nessa galera, para vocês, com vocês, Pedro Ribeiro em julgamento. Vamos, gente, que a festa é de vocês. Beleza, está bom, Pedro Ribeiro. Woo!
de volta. Nós vamos ter aquela vontade de fazer esse oportunidade. Parabéns, pessoal do Senhor. Obrigado pela presença. Muito obrigado a essa galera maravilhosa.